Russell, Murphy em um grande trem. Se divirtam na praia, pessoal. Vocês fizeram com todos os animais. Oh, que animais? Os animais que estavam no carrinho e do nada desapareceram. Você diz os carrinhos que desapareceram assim? Mas onde está o terceiro macaco? Ah, ele desapareceu? Não se preocupem, nós vamos achar! Aí está você! Não é legal ficar sozinho! Agora que vocês estão juntos de novo, vamos encontrar os outros animais. Eles também devem estar tristes de ficar sozinho, assim como você ficou. Se vocês encontrarem, podem chamar o Morphle. Ah, não! Morphle, morfe nos trilhos do trem e suba até o elefante. Ótimo! Agora vamos continuar! Nossa! Isso parece ótimo, Leão! Agora só precisamos encontrar a girafa. Ui! Aí está você! Viram, macacos? É muito mais divertido ficarmos todos juntos! Agora vamos para a praia! Tchau, tchau, gente!
girafa. Tchau, tchau. Algo estranho está acontecendo. Pelos últimos dias, minhas galinhas têm desaparecido de uma em uma toda noite. Isso é estranho. Morphle, aquele deve ser o ladrão de galinha. Vamos pegá-lo! É um OVNI! Não foi a raposa, e sim alienígenas! Rápido! Morphle! Morphe em um foguete! Saudações, terráqueos. Gostariam de umas panquecas recém-preparadas? Estão deliciosas. Não. Devolva as galinhas. Mas não se pode fazer panquecas sem ovos. Não existem feras de ovos no espaço. Peço muitas desculpas, terráqueo Bob. Não era minha intenção roubar suas feras de ovos. Quero dizer, galinhas. Ah, tudo bem. Se você prometer não pegar mais minhas galinhas, você pode voltar uma vez por semana e eu te dou uns ovos. Eu prometo, terráqueo Bob. E em retorno, vou te dar umas panquecas espaciais. O que você está fazendo? Estou tentando fazer esse leão voador voar, mas ele está com muito medo. Tadinho! Hoje, seu novo companheiro humano virá buscá-lo. E ele foi prometido como um leão voador. Ah, eu tentei a noite inteira. Estou tão... cansado. Não sei mais o que... Não! O papai dormiu! Eu acho que deveríamos ajudar o leão a não ter mais medo de voar! Olá! Tem alguém por aí? Eu estou procurando pelo meu leão voador! Ah, eu não quero acordar ele. Vou levar o leão voador eu mesmo. Ah, aqui está ele. Nós vamos te mostrar que não precisa ter medo de voar. Morphle, morphe em um balão de ar bem grande. Que não está funcionando e está fazendo o leão ficar com mais medo. Eu tenho uma ideia! Acho que deveríamos parar de tentar te ensinar a voar agora, leão. Em vez disso, vamos brincar! Vamos brincar de monstro da lava quente!
brincadeira é que você não pode encostar no chão, porque aqui tem lava. Só o monstro da lava pode encostar no chão. E ele tem que pegar as outras pessoas, nós. Morfe em um monstro da lava agora, Morpho! Uou! Você me pegou, monstro da lava! Agora um pouco de música. Mila, Morpho, preciso de ajuda. Não consigo encontrar o monstro do barulho. Não na minha cidade. Toda vez que o monstro do barulho ouve um barulho alto, ele cresce. E se ele crescer só mais um pouco, o prédio onde ele está vai cair. Morpho, Morphe em um abafador de ouvidos gigante. Mas como vamos levá-lo lá pra cima? Ótimo em voar! Agora temos que ficar todos bem quietinhos, senão o monstro do barulho vai ficar enorme de novo! Não se preocupe, vou fazer com que todos fiquem quietos. Quieto! Ah, não! O latido! O cachorro do seu Vanderbus está correndo atrás do Kiko! Vá pegá-lo, garoto! O latido corre atrás de todos os gatos que vê! Todos os gatos. Morpho! Morphe! Em um grande tigre! Latida? Um tigre? Alô? Aqui é a polícia. Um tigre está perseguindo o coitadinho do meu cachorro, o Latida. Um tigre? Nós estamos a caminho.
controle remoto. Troy! Por favor, salve o Kiko! Mãos ao alto, tigre! Muito bem. Agora que todos estão aqui, vamos parar de perseguir uns aos outros e nos divertirmos juntos. Mas parece que esse cachorro ama perseguir gatos. Morfão, Costa, pega, pega. E eu sou um policial. Eu amo correr atrás de bandidos. Divertido. Quem sabe a gente corre um atrás do outro e se diverte juntos. Agora é pega-pega. Temos um policial. Você conta até 10 e depois corre atrás da gente. 7, 8, 9, 10. Lá vou eu. Eu peguei todos vocês. Nem todos. Não pegou o Kiko. É você, Kiko. Ele está vindo. Ele está vindo. Corram, corram. Nos diz aonde podemos encontrar um tesouro secreto. Ele deve estar logo aqui. Uau! Uau! Ui! Morpho! Golfinhos! E ali tem uma baleia! Essas são águas vivas! Cuidado, Morpho! Águas vivas machucam! Esse é o Netuno, o rei dos mares.
Isso fica conosco. Oh, obrigado por encontrar este tesouro. Vá atrás dele, Smurfle. Acontecendo aqui. Achei você. Desculpa aí, Netuno. Ficamos numa boa, né? Crocodilo tá com dor. Eu tenho muito medo de chegar perto dele, Morphle. Morphle, você poderia morfar em um crocodilo e ser amigo dele. Crocodilo, o que que houve? Ah! Crocodilo, dor de dente! A gente pode ajudar escovando o dente dele.
Isso dá muito medo. Ah, olha, Morphle! O dente de leite do crocodilo caiu. Por isso que ele tava com dor. Ah! Agora a gente deixa o dente aqui pra fada do dente vir buscar. Ai, mas a floresta é muito longe. Talvez a fada do dente não visite a floresta. Ah, vamos ficar aqui e esperar só mais um pouquinho. Essas casas não têm cor, assim como eu. Você, Croma? Eu estava procurando você. Tem muitos problemas na cidade porque você tirou todas as cores. Ah! Morphle pode ajudar o Croma a pintar tudo de volta nas suas cores originais. Oi, pessoal! De algum jeito, nosso caminhão de bombeiros perdeu toda a sua cor. Morphle e Croma podem te ajudar com isso. Não, Morphle! Um caminhão de bombeiros sempre é vermelho, como você.
Muitíssimo obrigado, Morphle e Chroma. Oi, monstro das nuvens! Você estava certa. Vá em frente. Uau! Vocês já resolveram todos os problemas da cidade. Morpho e Chroma fazem uma ótima dupla juntos. O Chroma ama muito pintar. Ele realmente gosta. Eu tive uma ideia. Chroma, você quer um companheiro humano apaixonado por cores? Incrível! Você é o pet mágico perfeito para um pintor como eu.